Esse é meu chorão valente. Valente aí, ó. Vamos lá. Novinho, ficou azul agora. Filhotinho ainda. Canto curió, não é canto chorão não, viu? Canto curió. Vovó vivi com repetição. É a máquina. É a canegão, véi. Olha, ele vai pra casa. E foi, e foi, tá bicho valente. É muita ordem.